Boa tarde, pessoal, inscritos do Primo Canoeiro. Estamos aqui agora mostrando um pouco da natureza aqui na nossa região, Coxim, Mato Grosso do Sul. E quero vir mostrar a vocês aí uma plantação de maxixe. Aliás, plantação não, a natureza deu pra gente aí, né? O que que acontece? A gente pegamos, olha lá, aqui é um vajão, uma beira de lagoa, aqui num determinado local aqui perto do rio. Então o que que acontece? Eu peguei o maxixe e semeei ali na extremidade ali do local e deu produtividade. Então tô vindo aqui agora para retirar, mostrar para vocês aqui uma quantidade que tirou, entendeu? Que vai ser a produção aqui. Então, pessoal, aqui é na beira de uma lagoa, de uma lagoinha. Passarinho tá ali. Esse aqui é um fungo que deu aqui na água. E fez esse. Isso aí, ó. Pois é, pessoal, se inscreva no canal aí, Primo Canoeiro. Mostrando aí as. Ó, fauna, os braços, peixes, os passarinhos, ó. Ó, um passarinho, um pato passando ali. Se inscreva no canal aí, Primo Canoeiro, mostrando coisas da terra, coisas que o caboclo mesmo, que sente mesmo, no coração as coisas belas da fauna, da natureza. Eu estou aqui para mostrar para vocês, entendeu? Aqui nossa região, um coelheiro, passarinho lá. Olha que lindo lá, lá. Cantando lá. E é nosso Pantanal, Sul Mato Grossense, Coxim, Mato Grosso do Sul. Agora eu vou mostrar aqui a plantação de maxixe. Vou retirar aqui um pouco para vocês verem. Olha aqui, pessoal, aqui já é a parte da plantação. Já tá meio seco. Ó, tem uma melancia. Ó, a melancia. A melancia aí. Então vamos começar. Apanhar aqui, ó. Um maxixe. Dois. Um maxixe. É a nossa. Olha, pessoal. Muito produtivo. Ó. Aqui mais um, ó. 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 Um. Dois. Vamos procurando mais aí. Aqui na beira de um vajão, aqui na beira de uma mata que tem aqui. Aí eu peguei e semeei os maxixes. Mais produziu, gente. Agora eu falo aqui pra vocês, nunca mais vai acabar. Que vai ser direto. Essa. Maxixe, porque ele fica amarelo, aí depois eles estouram, ele mesmo nasce, vai nascer num, vai nascer no outro. Aí, ó, esse aqui mesmo, ó, esse aqui, ó, tão amarelo, ó, esse aqui vai secar e vai já nascer outro. Aqui um verdinho, ó, ó. A produtividade aqui, ela vai ser muito boa daqui um dia. Aqui mais um verdinho. Aqui, ó. Ó, pessoal. Ó. Se inscreva aí, pessoal. Dá uma força aí pro canal aí nossas pescarias. Vou estar mostrando aí pra vocês aonde é que pega o piauçu. Daqui uns dias, quando abrir a pesca. Vou estar mostrando pra vocês aí as riquezas da nossa cidade. Olha como é que tá aqui, ó, gente, ó. Olha, olha, gente, olha. Ó, um, dois. E três, ó. Ó, que lindo. Isso aqui é maxixe, isso aqui dá pra você cozinhar no peixe. Tem aquele ditado lá, vamos comer o peixe com matite. É isso aqui, pessoal. É isso aí. Ó, opa. Tem três, ó. Dois. Um. Dois, ó. Aqui tem mais dois.
Olha que lindo, pessoal. Olha que lindo. Ó, um e dois. Ó, ó lá tem outro. Ó, mais três aqui, mais dois. Ó, um. Dois. Ó, aqui tem mais os amarelos. Ó, ó, esse aqui, ó. Ó, eu pisando assim, ó. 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 Aqui, ó, ó, a semente, ó. Ó, semente. E já vai nascer. Mais pra frente vai ser mais uns pés, hein. Aqui outro pezinho aqui. E uns pezinhos pequenos que vocês nem imaginam. E produz, ó, que já produziu. Tá amarelo e já não tem como pegar. Agora e mais pra frente tem uns. Tem mais aqui. Ó. Aqui tem mais um pé. Olha lá. Ali tem mais um aqui. Ó, aqui, ó. Mais um. Rapaz, o coisa maravilhosa que dá. Ó, mais um aqui. O tal do pé de machixe. Ele produz. Ele produz mesmo. Pode pisar por cima que ele. Acho que ele gosta que pisa em cima dele. Ó, mais aqui. Ó, um. É sério, pessoal. Aqui, ó. Ó, esses aqui já estão amarelos. Ó, dois. Três. Só num pezinho. Três pés de machixe. Três machixes num pezinho. E é inacreditável, pessoal. Não sei como que pode uma hortaliça dar tanto como esse leguminoso, esse machixe. E produz mesmo. Ó, mais um pé aqui. Ó, mais um aqui. Ó lá, já tá amarelo. Ó. Ó, mais um pé ali. Ó, tem um verdinho ali, ó. Aqui, mais um. Uhum. Ó, dois ali. Dois. Dois. Opa, aqui, esse aqui tá carregado. Um. Dois. Três. Quatro e cinco. Cinco machixes aqui nesse pé. Olha o tanto lá, pessoal. Ó. Ah, moleque, mais tarde eu vou fazer. Aí, pessoal. Mostrando aqui pra vocês. Aqui. Aqui é esse local nosso aqui na nossa cidade. Você pode chegar e jogar a semente. Porque aqui não tem o javali, né? O java porco, ele fuça, ele arranca, né? Vai destruindo, né? Então aqui na nossa região aqui não tem necessidade. Ou pode plantar, no caso, e contar que vai nascer. Você pode plantar abóbora, que nem eu planto abóbora. Tem uns pés de abóbora meu lá no outro local. Ó, a melancia aí. Ó, a melancia aí. Ele é no meio do mato. Parece que é mentira, mais uma xixi aqui. É no meio do mato aqui, né? Não tem. Ó, vocês veem aqui, ó. É na mata. Na beira de uma lagoa. Aí você pode chegar e plantar a semente e ir embora. Daqui uns 40, 50 dias, ó. Feijão de corda a gente planta, quer ver? Vou mostrar aqui um feijão de corda que eu semeei. E já tá pra produzir. Quer ver? Olha aqui, ó. Já tá quase produzindo. Aqui, ó. Isso aqui eu coloquei uma sementinha, ó. Ó, feijão de corda, gente. Nossa, nascendo aqui esse baijo. Ó, as baijezinhas. Daqui uns 5, 6 dias pode vir pra tirar. Aí, ó, as baijas. E, ó, vocês podem ver que é no mato. Ó. Eu só peguei e semeei. Quer ver? Tem mais uma da abóbora aqui. Ó. Vou mostrar a abóbora que eu plantei. As abóboras. Plantei não, só coloquei a semente. Quem tá fazendo tudo aqui é a natureza de Deus. Deus que tá proporcionando. Aqui a abobrinha aqui, ó. Já tem uma abobrinha aí, ó. Olha. Coisa mais linda, mano, papai. Olha, pezão de abóbora. E ela gosta assim, ó. Fica no meio do mato, assim. Não gosta de ficar limpando carpino, não, porque parece que ela produz menos. Olha, ó, mais pezinho aqui.
Ó, já tá cheio de fulozinha. E assim vai. Aí, pessoal, olha. Mais outro pezinho de abóbora. Aqui, ó. Então, é isso aí, pessoal. Encerrando o vídeo aí. Se inscrevam no canal aí. Dá um like aí. Ajuda aí pra mostrar aí as coisas dos... As coisas que o caboclo mesmo realmente gosta. Que é isso daqui, ó. A gente vem aqui, ó. Numa lagoa dessa, escutar. Só de escutar um canto de um animal desse aí, ó. Olha que coisa mais linda, ó. Galinha d'água. Se inscreva no canal, pessoal. Primo Canoeiro. Olha os passarinhos. Tudo pensando que eu vou fazer maldade com eles, mas não. Olha lá, ó. Primo Canoeiro, se inscreva no canal aí. O link no YouTube é Primo Canoeiro.